De mal só de alguns, não é de todos não. É só quem não me mandou trabalho ainda que eu tô de mal. O restante eu tô de bem já. Pessoal, vou anotar já o nome de quem tá aqui. Me mandar alguém embora. E aí depois a gente começa e na aula eu faço outra chamada, tá? Ô, Bruno, agora não é o canal. Vai cozinhar, leva essas colheres lá que tá fazendo falta. Vamos lá, Igor, Pietra, bom dia Pietra, Ana Vitória, Eduardo Garcia, Eduardo Rondon, Renan, o áudio tá ruim aí, ô Renan, se tiver você já me fala que eu... Já corrijo aqui. Vai, vejo com o Bruno. Vai lá que eu vou voltar lá em cima. Luiz. Isabelle Pupiri. Ana Tafarel. Nicole Beatriz. Maria Luísa. Yasmin. Vamos ver o resto agora. Leonardo. Começa atrasado. Gente, esse probleminha técnico, assim, de eu estar desaparecendo de vez em quando, é porque a gente colocou um fundo verde aqui, né? Fez um chroma aqui pra colocar as imagens. E tudo que é relacionado ao verde e amarelo aqui fica desbotadão, fica sumido, tá? Então, assim, de vez em quando se dá uma falhadinha, uma interferência, é por causa disso, tá? O áudio melhorou? Avisem aí. Enquanto vocês vão me avisando se o áudio melhorou, eu vou ler uns nomes que eu já escrevi e vocês me falam se tá faltando alguém, tá?
Igor, Pietra, Ana Vitória, Eduardo Garcia, Eduardo Rondon, Renan, Luiz, Isabelle Popili, Ana, Nicole Beatriz, Maria Luísa, Yasmin e Leonardo. Tá faltando alguém aí? Ana Vitória Giuliani. Tá aqui. E a Ana Tafarel também já tá. Rafa. Tá, beleza, Ana Vitória. Eu vou colocar aqui em observação, tá? Só pra eu não esquecer. A Lely pediu pra avisar que a mãe dela passou mal. Estão indo para Dourados. Não vai poder participar da aula. Beleza, já anoto aqui, tá? Beleza, gente. Então, agora que tá anotado, a gente vai começar a nossa aula. Vocês viram que... Eu não sei se alguns já chegaram com a música tocando. Vocês perceberam que hoje tem até música, né? Hoje a gente deu uma empolgada. Só queria que vocês pegassem a apostila de vocês aí, a do segundo bimestre. Quem tá com ela, quem não tá, beleza, a gente vai tocar daqui, depois vocês pegam ela de volta. Vou pegar a minha aqui rapidão. Bom, a nossa apostila nova, né? A minha não é nova, porque ela é do ano passado. Ela tem a arte islâmica como primeiro conteúdo, né? A literatura islâmica, que querendo ou não é uma sequência lógica ali. Arte românica, arte gótica, Renascimento 1, Renascimento 2, maneirismo e barroco. Porém, né, como eu sabia que ia atrasar e às vezes poderia correr o risco de não chegar a tempo, a gente acabou adiantando algumas partes. A gente falou sobre o gótico, a gente falou sobre o Renascimento. Agora a gente vai voltar para a literatura islâmica, né, e pegar um pedacinho do barroco. Essa imagem que vocês estão vendo aqui atrás é uma imagem barroca, tá? Então a gente vai falar um pouquinho sobre a cultura barroca e a gente volta no islâmico, porque a atividade de vocês é uma cultura, é uma atividade da cultura islâmica, tá? Da islâmica, na verdade, assim, não é bem islâmica, ela é da literatura islâmica junto com a literatura barroca, junto com a literatura românica e junto com a literatura geral, porque até hoje esse tipo de arte que vocês vão estar praticando depois, ela é realizada, tá? Então vamos ali. A apostila de vocês, primeiro, na cultura islâmica, eles dão muita ênfase, né, ao Corão, que é a Bíblia, né, sagrada deles lá, é o que eles seguem, é tudo que eles fazem na vida é direcionado ao que está escrito ali naquele livro, que é do profeta Maomé, né? Eles vão por profetas, eles não são igual nós, que tem Deus e santos, né? Eles têm os profetas. E para eles, esse tipo de cultura é regra de vida, né? No caso, a Bíblia nossa seria o Alcorão deles, seria o que a gente deveria seguir certinho, corretamente. Porém, todavia, a gente sabe que ninguém segue 100% e as pessoas que tentam são criticadas por relação à religião. A arte islâmica, na verdade, ela é uma cultura onde ela não tem muitas muito desenvolvimento arquitetônico, né, a não ser pelos túmulos e pelas mesquitas. Tá? São as duas coisas que eles usam muito, né, e que a gente sabe que é da cultura deles ali isso. As características da arte islâmica, ela vem da arte bizantina, que na verdade é uma coisa de decoração, de ornamentação. Se vocês pegarem a apostila nova de vocês, conferem para mim se o número da página é a mesma, 81, porque a minha é do ano passado ainda, então às vezes mudou alguma numeração de página. Confere para mim aí se é a 80 ou 81 que está falando sobre a arte islâmica. Tá, enquanto alguém escreve aí para mim. Então, essa 82, então mudou alguma página de história.
Tá, então tá. Então, coloque em 80. A minha vou mudar aqui para eu saber que a de vocês é uma a mais. Então, no 80 e, 81, 82, aí no caso, a arte bizantina, ela foi a sua referência. Se vocês olharem na 83, no caso aí, que fala sobre os túmulos, mostra o Taj Mahal, né, que é uma construção antiga, que tem toda a concentração indiana, né, referência indiana. Nós falamos há uns dias atrás sobre a Hagia Sofia, que é aquela igreja, aquela basílica, né, bizantina, que com o tempo foi tomada pelos turcos e aí ela se tornou uma mesquita. E aí ela tem, né, esses minaretes, que são essas quatro pontas aí, que são referências cardeais, na verdade, do círculo de oração, tá? Para as pessoas que acompanham a arte islâmica aí, a cultura islâmica. E aí vem um questionamento muito engraçado, que toda vez que a gente fala sobre a cultura islâmica, as pessoas associam homem-bomba, a guerra, e não é essa a característica. O que a gente vai focar não é a parte histórica atual e conceitual deles, e sim a cultura que eles levam dia a dia, porque eles levam toda essa cultura para dentro das mesquitas, né? E ao contrário do que eles acham, a morada de Deus é ali. Então, todo e qualquer momento do dia que eles precisarem de conversar com alguém ou precisarem se concentrar em algo, eles vão. Ó, meu casaco tá ficando. Eles vão na mesquita. E seguindo essa regra de ter que ir até a mesquita, eles têm umas medidas ali, que essa eu vou ler para vocês, quer ver, ó? É um túmulo real, que fala do Taj Mahal, né? Possui quatro minaretes de 44 metros situados nas vértices da sua base. Uma cúpula, né? Olha o tamanho da cúpula, 26 metros. E 60 metros é a sua ápice, ou seja, do chão até lá no teto. Então, eles têm uma noção de que a terra é onde o homem se concentra e tenta todo o contato com Deus. Então, é por isso que eles fazem também o verticalismo. Algumas artes vão ser horizontal? Vão, mas isso aqui mais para frente. Hoje, a arte antiga, ela é mais vertical. Quando a gente fala também da arte islâmica, a gente vem também com os padrões e regras. Eles não podem, por isso que a gente não acha, se você olhar na apostila toda, você não acha pinturas. Eles não retratavam Deus, eles não retratavam as pessoas, eles não retratavam a vida cotidiana, porque não era autorizado por Maomé no livro sagrado que eles tinham fazer esse tipo de relato. Eles não podiam contar. Então era pecado, né? Vamos dizer assim. Aí algumas pessoas falam, ah, mas por que que o Maomé não ia permitir contar uma história em livros? Porque a vida humana, para eles, é sagrada também. E tudo que acontece na vida daquela pessoa é reservada a ela e não é autorizada a passar para o próximo. É como se fosse, por exemplo, proibido as redes sociais. Hoje, tudo que a gente faz, a gente posta ali para as outras pessoas verem. A gente está comendo, coloca, está passeando, coloca, está com raiva, coloca. Tudo as pessoas investem nas redes sociais porque é uma maneira que as pessoas encontraram de mostrar para as outras o que está acontecendo, o que ela está sentindo e às vezes até dar uma parecidinha também, né? Que ninguém é de ferro. Mas para eles, não. O que foi destinado a eles é a eles, o outro não precisa ficar sabendo. Aí vem as questões sentimentais, questão de casamento, isso daí tudo é relacionado às escrituras e Maomé deixou sacramentado. Para nós, então, o que vai importar são as construções arquitetônicas gigantescas, tá? Sempre com intuito religioso, nada de outras coisas. Alguns palácios vão ser ornamentados, tá? De alguns sheiks e tal, mas isso daí já mais para frente. E certos seguidores da cultura registraram dentro dos palácios alguns acontecidos, algumas situações, tudo relacionado a Maomé. A imagem de Maomé é um homem de meia idade, com cabelos mais volumosos, barba, é um jovem senhor, tá? Essa era a representação que eles tinham de Maomé. Então, se vocês olharem qualquer desenho que tenha do Alcorão, no Alcorão, na verdade, não tem desenho, tá? Mas qualquer história que saia do Alcorão, ela é retratada dessa forma. Os palácios, eles eram vultuosos, grandiosos, cheios de ouro, cheios de pedraria, porque lá eles têm esse costume de mostrar as suas riquezas. E aí vem a questão
é, de embate comercial. Eles são excelentes comerciantes, os árabes, então eles têm o dom da venda e da troca ali, tá? E muitos desses palácios, eles foram destruídos no pós-guerra. Por exemplo, hoje nos ataques que está tendo nos países sírios para lá, muitos palácios e muitas construções grandiosas e perfeitas foram perdidas por causa disso. Então, é uma situação que a gente pensa, até que ponto a arte vai ser salva? Até que ponto a arte vai permanecer? Principalmente nesses lugares. Para vocês terem noção, ali na sua região, né, a gente sabe que tem o lado de Israel que vive em conflito. A gente tem o muro, aquele muro das Lamentações, que é uma das representações sagradas. Ali é o lugar onde Jesus nasceu, viveu e morreu, e ali é uma região sagrada para o mundo. Porém, ali eles vivem em constante guerra. E a arte, ela vive como se estivesse na beirada do precipício ali naquele lugar. A qualquer momento pode cair, a qualquer momento pode perder tudo. E aí vai ficar só nos livros registrados. E os livros, eles têm poucas informações, porque eles não têm o costume de anotar, registrar, fotografar, e pintar, e desenhar, e ornamentar, tá? Para eles é o do todo dia, eles fazem o que eles precisam para consumir, beleza? Tá, essa primeira parte aí, vocês vão realizar as atividades da apostila, vão responder bonitinho, tá? E naquele esquema, terminou de responder, manda a foto, tá? Aí nós vamos para a literatura. A literatura, gente, de tudo que a gente vai ver, ela é decorativa porque ela tem alguns desenhos básicos, simples e ornamentais, tá? E é uma filosofia de vida, igual eu falei para vocês, que relata a ciência e a história de vida. Dentro desses livros, tá? Que isso mais para frente, vamos dizer assim, lá na arte românica ele cria forma, que é as iluminuras. Tá. O que são as iluminuras? São pequenos desenhos, ornamentos minúsculos que fazem a decoração de uma folha de um livro, tá? Onde tem um texto ou uma história em relação a ele. Eu vou mostrar algumas imagens e a gente vai falando sobre elas, tá? Deixa eu abrir cá. Que o Bruno abriu a pasta errada. Tá no nono ano, mas é primeiro, tá, gente? É porque eu salvei errado. Eu salvei dentro da mesma pasta. Vamos lá. As imagens são difíceis de abrir. Desde ontem elas estão meio devagar, quase parando. Saber o porquê que elas estão fazendo isso, eu não sei. E roda, e roda. Ah, agora foi. Ó, essa é uma iluminura do período medieval. Gente, quando a gente falar em períodos, a gente tem que pensar que o período medieval vai ali desde do romano, tá? Da arte romana, até o iniciozinho do Renascimento. Todos os períodos que estão nesse meio, que é o romano, perdão, o bizantino, o gótico, o românico, o islâmico, que pega um pedacinho, esses são os períodos medievais. Aí tem medieval antigo, medieval médio, isso aí subdivide também, tá? Com o tempo vocês vão estar entendendo isso. Até então a gente vai por partes. Por que que eu sigo uma cronologia igual aquela cronologia que a gente fez no começo do ano? Se vocês olharem no caderno de vocês, tem lá. Para vocês não se perderem, para vocês se organizarem. Porque o que que acontece? Imagina se eu começo a falar sobre a arte grega hoje, amanhã eu vou lá falar sobre o surrealismo, que é um dos períodos do meio da história da arte, né? Então fica um negócio meio vago, vocês não conseguem associar o que que melhora, o que que piora com o tempo. Por isso que a gente vai fazendo por etapa, tá? Eu sei que algumas histórias, algum conteúdo não é interessante, mas mais pra frente ele se torna mais interessante, beleza? Continuando ali. As iluminuras medievais, elas são esses desenhos, tá? Bem decorados, bem ornamentados. Eles são pequenininhos, gente. Eles não são grandões assim. É que aí está ampliado para vocês observarem bem. O primeiro aí é um desenho, né, que conta alguma história bíblica, né? Os personagens são bem simples, bem poucos detalhados. Você pode ver que o rostinho das crianças, das pessoas são iguais, tá? O segundo ali é uma iluminura completa que fala que quando pega o contorno da figura e da forma e o desenho também junto com o texto,
Tá? Então, isso aqui também é uma iluminura bem clássica. Entendi. E essa daqui é uma iluminura de letra, tá? É a decoração de letras e ornamentos. Então, essa é a segunda opção de iluminura que vocês têm aí, tá? A próxima. Essa aqui. Essa não tá aparecendo? Não, eu tô só mostrando as imagens. Eu tô off agora. Essa segunda imagem já é uma iluminura mais simples e mais atual. Tinham sete até agorinha. Eu anotei no começo quem tava e sumiram. Ah, eles pediram para avisar que a Ana Luísa Leve foi com a mãe para Dourados para o hospital. Minha mãe passou mal de madrugada. Se algum professor perguntar dela. Ah, e essa iluminura ela já é mais atual. Então o desenho, se vocês perceberem, ele é mais infantil, ele é mais simples, tá? Porém, também tem todo o seu contexto ali. O que que é uma iluminura base? É essa que só tem o desenho, tá? É uma informação com desenho, que era usada para catequizar as pessoas. A iluminura já decorativa é a que tem o texto e a figura, tá? Vamos para a próxima. Essa daqui é bem bonita também. Vou ampliar ela para vocês verem melhor. Ela é feita no couro, tá? No tecido, no couro tratado. E ela é feita com detalhes de ouro, tá? É obrigatório as iluminuras, né? As iluminuras oficiais e antigas terem ornamentos em ouro e prata, tá? Porque elas também demonstravam riqueza, né? É uma riqueza de trabalho manual. Então, essa riqueza de trabalho manual, ela era registrada dessa forma, tá? Então, esse desenho, ele era pequenininho, era no cantinho da folha, né? Um zoom do zoom, essa daí. E depois, eles eram trabalhados em etapas. Primeiro, eles curtiam o couro ali da vitela ou do carneiro, né? Eles colocavam tiravam justamente daquela parte ali. E aí, depois que eles tratavam todo esse couro, ele estava preparado para ser utilizado. Vinha os copistas, que eram as pessoas que faziam a cópia do texto primeiro. O texto era colocado primeiro do que qualquer outra coisa, tá? E depois que eles colocavam isso, né, essa folha se tornava velino, era onde iam receber os desenhos. E aí, por último, vinham os iluministas, né, fazendo as iluminuras. O que que eles faziam quando o desenho não, perdão, a escrita, ele errava alguma letra. Por ser no couro, ele conseguia vir com um estilete bem fininho e rapar, né, raspar ali o que eles estavam, que tinha errado, e aí eles conseguiam fazer com que consertasse. A única coisa que eles não poderiam consertar era o desenho, que se errasse, daí ia ter que refazer todo o trabalho. Essa daqui também é um exemplo de iluminura. É clássica, tá? Ela não tem os fios de ouro, porém, porque ela foi roubada, tá? Porém, ela é bem trabalhada. E essa daí é bem pequitinha também. Ela fica bem no cantinho do livro, tá? É que eles destacaram só as figuras, eles não destacaram as linhas. Essa daqui que vocês vão ver agora, deixa eu aumentar ela. É uma iluminura clássica, bem clássica mesmo, que é onde eles detalham a primeira letra do texto e as laterais do texto. Porém, o texto ele tem a mesma letra e a mesma configuração, tá? Então, isso daqui é uma iluminura clássica. Passando para a próxima iluminura, ela também é clássica, porém, ela tem mais informações. Ó, ao invés de eles colocarem a primeira letra decorada, eles colocaram uma figura. E se vocês observarem, no início de cada frase, a letra é decorada, ó. Então, imagine o tamanho que eles fazem essas iluminuras. Elas são minúsculas, tá? E as laterais também são ornamentadas, ó. Tanto a de cima quanto embaixo. Embaixo até tem uma sequência de personagens ali, ó, contando uma história, tá? Vamos para a próxima. Essa aqui é muito bonita e muito interessante também. É uma iluminura pré-organizada. Ela já é mais atual, tá? Então eles desenharam ela toda, porém faltava o texto, que é o que nós fazemos hoje. As iluminuras clássicas, as primeiras, era o texto primeiro e a decoração depois. Nessa aqui, vocês vão ver que ela é a decoração primeiro e o texto depois, tá? O ideal seria colocar o texto primeiro, porque daí se errasse,
né? O texto já tava de boa. Agora aqui, depois que a laminadura tá toda pronta, se você errar o texto, é crucial. Essa próxima laminadura, ela é um bordado, gente, tá? É uma técnica de bordado que eu achei na internet, que eu achei bem legal para mostrar para vocês. Ela é a letra A minúscula, né? Na verdade, não é o correto usar. Porém, nos dias atuais, né, a gente consegue ter essa liberdade de estar usando referência à iluminura, porém de uma forma diferente. Essa que é bem legal também é a história do pequeno príncipe, não, desculpa, uma história do é um pequeno príncipe, mas não a história do pequeno príncipe. Ela é uma história indiana. É de um menininho que viajava no mundo dos seus sonhos, e aí a referência que ele tem são os dragões, tá? Então, se vocês olharem essa figura aí, ela tem vários desenhos de dragões, né? Esses arabescos verdes representam como se fosse uma serpente, né? Que na história também tem. Então, assim, é a referência de figura que eu vou ver no filme todo, no filme todo ali, no livro todo, aparece nessa imagem aí. Ai, que bom, Ana. Depois você me fala como que tá sua mãe, tá? Me manda no WhatsApp. Vou colocar seu nome aqui de volta, que tinha avisado até o Robson. Que bom, tá? Qualquer coisa você dá um grito aí. Continuando. E depois dessa iluminura aqui, vem outras no livro e no filme também aparecem algumas cenas, tá? Até mesmo tem uma cortina que tem o nome dele bordado, né? As primeiras letras iniciais do nome dele. E aí ele é bem característico essa situação das iluminuras. Porém, essa iluminura aí, o P dela, para você está parecendo meio dourado, né? Ela é os fios de ouro derretido que fala. Ela é bem pequenininha. Então são fios de ouro que depois de aquecido ela cola no material. No caso aí, tá parecendo papel porque foi clareado, mas não é, tá? Ela também é no couro. Nós faremos o trabalho sobre isso? Sim, com certeza, claro. Gente, essa letra é maravilhosa. Eu acho ela muito linda. Pelas cores, pelo formato, né? Pela composição dela. Então, ela é um J, uma letra J bem trabalhada, onde ela tem as cores regras, né? As cores básicas, que é o preto, o dourado e a utilização do vermelho com o azul. Quando você vai fazer uma iluminura, de necessária importância usar ou o prata ou o dourado junto com o preto. O preto ele tem que estar, ele tem que ser o contorno, ele é a base de tudo. Então não tem como você criar uma iluminura sem o preto, sem o dourado e sem o prata, tá? Essa daqui eu achei na internet só para vocês verem o formato da linha e como que a iluminura hoje se tornou algo industrial. Isso daqui é como se fosse um extenso de bordado, aqueles bordados de toalha, né? Que coloca o nome da pessoa bem bonitinho para pôr no lavabo ou até mesmo para pessoa carregar. Ela vem com esses ornamentos todos puxados para o lado das iluminuras, gente. São esses arabescos. Arabescos são aquelas linhas, né? Que fazem contorno ao desenho. Essa daqui também é uma iluminura bem bonita dos livros mais atuais. Deixa eu dar uma aumentadinha, né? Tá, tem todas umas borboletinhas aqui, né? Um casulo. É uma história bem infantilizada, mas olha o ornamento das linhas. E aí o texto vem por baixo, tomando forma, tá? O texto nem adianta dar zoom, porque eu já tentei ler, eu não consigo. Não consegui entender o que que era, mas era só pelo desenho mesmo. Essa daqui é uma iluminura feita em Letlin. Quem gosta de Letlin? Nós fizemos ano passado esse negócio das letras. Realmente vocês fizeram, Luiz. Porém, vocês fizeram a parte básica, né? Vocês não sabiam sobre a história, vocês não sabiam como que eram as regras de construção. Eu deixei livre para vocês fazerem do jeito que queria. Porém, todavia, esse ano vocês vão ter que fazer de acordo com as normas de iluminuras, todas ornamentadas com letras decoradas com textos ou frases, tudo certinho, tá? Aquele do ano passado foi um preparatório para esse ano. Vocês não sabiam o que estava por vir. Essa daí segue a regra do Letlin. O Letlin hoje é uma sequência da iluminura, é um resultado da iluminura, uma iluminura atualizada. Então, as meninas e meninos aí que gostam de acompanhar o Letlin,
saibam que a Iluminura é uma referência bem grande para eles, tá? Para as pessoas que trabalham com isso. E essa aqui, deixa eu voltar lá. Essa aqui, ela nada mais é do que feita com duas tonalidades, dois tamanhos de caneta azul, que é a caneta 2.0 e a 1.0. A 1.0 é essas que fez as linhas bem fininhas aqui, ó, por dentro, e a 2.0 é a que foi preenchendo o espaço. Essa foto aqui, ela não está terminada ainda. Porque a pessoa que fez, aqui nesses espaços brancos aqui, ó, todos, ela preencheu com uma tinta dourada, tá? Então ficou bem bonito também. Porque essa imagem ainda não estava pronta. Eu preferi pegar essa do que a outra, porque senão vocês não iam ver os detalhes. Essa daqui é um exemplo de iluminura dourada com colorido, tá? Que é a letra B também. Eu não sei por que razão, mas as letras B são as mais decoradas, a B e a D, nas iluminuras. Não sei o porquê do início das histórias são dessa forma. Essa letra A, se eu não me engano, eu vi no trabalho da Ana Luísa Lely o ano passado. Se a minha memória estiver muito ruim, mas eu acho que a Ana usou ela como referência no trabalho ano passado. Confirma aí para mim, Ana, se foi isso. Então, ela é só o esboço da iluminura, ela não tem finalização ainda, tá? Essa daqui é uma letrinha A que eu achei na internet. Se você digitar assim, letras decoradas, aparecem várias. Essa daqui é um exemplo. Ah, viu como a minha memória não é ruim, gente? Eu sabia que eu já tinha visto essa letra A em algum canto do Brasil. Tá, ó, essa daqui é uma que eu achei na internet, bem simples no sentido assim, para qualquer pessoa que queira usar ela como referência, né? Ela é bem legal também. Vamos lá para a próxima. Imagem é o que eu trouxe. Letra M, gente, olha aqui que legal, tá? Eu vi essa letra também com alguém um ano passado, só não consigo me lembrar quem é a pessoa. Eu não sei se foi a Maria Luísa. Alguém usou esse M no ano passado, eu só não consigo lembrar quem foi. Pelo menos essa parte do M de dentro que foi. Agora eu só preciso descobrir qual foi o restante. Tá. Vamos lá para a próxima. Aqui também são algumas letras do alfabeto, do A ao M, tá? Que pode ser usada como referência por vocês, tá? Aí fica a critério de cada aluno. Vamos lá. Quem tem nome composto, gente, tá? Fica à vontade para fazer o nome composto. Porém, todavia, agora eu vou explicar como que vai ser o trabalho. Eu fiz em casa, comecei ontem, antes de ontem à noite, não tive tempo de acabar. Ontem eu dei aula de manhã, e à tarde eu fui resolver umas coisas de casa, não dei tempo de terminar. À noite eu fui brincar com meu filho e dormir, não consegui terminar. Mas eu vou fazer ela hoje, vou terminar certeza, sem falta, sem dúvida nenhuma, para mostrar ela pronta. Vocês vão fazer no canson A4, que é do tamanho da folha sulfite. Ah, professora, eu tenho A3 em casa. Corta no meio, gente. Tem duas folhas de canson daí, tá? É menorzinho. Vou fazer menor porque eu vou pegar menos pesado dessa vez. A iluminura que vocês vão ter que fazer, não há necessidade de ser o nome de vocês, de ser a primeira letra do nome. Não tem problema. Pode ser uma frase em inglês, pode ser um texto em inglês ou em português. Desde quando você for me enviar, você coloca a tradução para depois eu ficar bloqueando. Porque às vezes você coloca lá em inglês me xingando e eu vou lá e te dou uma nota, tá? Então, por favor, quem for fazer alguma frase em inglês, quando for enviar foto, coloca, professora, a explicação do texto é tal, tal, tal. Coloca a traduçãozinha ali. Senão fica doida com o dicionário lá em casa. Eu fiz aqui só um modelinho para vocês entenderem. Eu fiz com a primeira letra do meu nome, depois que eu coloquei, né? Eu fui pensar que a minha mãe foi muito criativa em colocar meu nome com W, e em português não tem nada que eu consiga escrever com W. Aí eu vou ter que escrever algo em inglês. Então, o desenho que eu fiz ainda tá na folha transparente, porque eu gosto de desenhar aqui para depois passar para outra, tá? Porque eu guardo isso aqui depois. Olha aqui, eu não terminei ainda, porque não deu tempo. Eu coloquei a primeira letra do meu nome, um W. Esse W aqui eu não desenhei, eu tirei ele da internet porque eu achei ele muito bonito. Então eu fui lá no computador e copiei ele. Porém, os arabescos, os enfeites aqui, fui eu que desenhei, tá? Eu olhei alguns na internet. Se vocês olharem lá assim, colocar assim,
arabescos para iluminuras, arabescos para decorar folha, molduras para decorar folha, para colorir, vai aparecer várias, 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 tá? Então eu fiz a primeira letra do meu nome, deixa eu colocar mais perto aqui para vocês verem, tá? E aí eu fui preenchendo elas, ó, algumas eu fiz linhas. Eu não coloquei o do... Opa, pra lá. Eu não coloquei o dourado ainda, tá? Eu vou colocar, porque conforme eu vou fazendo, na verdade, eu fiz todos. Vou arrumar aqui. Eu fiz todos os desenhos que são vermelho primeiro. Contornei de preto para ser o vermelho. Aí, não satisfeito, eu fui construindo os pretos, né? As folhinhas pretas aqui. Agora, quando eu terminar isso aqui, eu vou pegar a letra do meu nome. Vou colocar o dourado. Eu não sei se eu coloco com lápis de cor. Eu não sei se eu coloco com aquela tinta brilhosinha, que eu tenho uma que eu ganhei o ano passado de um aluno. Eu não sei se eu faço uma colagem, porque às vezes com papel brilhoso eu consigo fazer uma colagem legal. Então eu não sei ainda o que eu vou fazer aqui, mas eu vou usar o vermelho, o preto e o dourado, tá? Então essa aqui é a minha primeira iluminura. Aí, como eu fiz um W, eu vou ter que escrever algo em inglês aqui, assim, uma frase em inglês. Ah, professora, mas a minha letra é feia. A minha também é. Vou dar uma ideia. Você vai lá no Word, digita toda a sua frase que você quer. Coloca numa letra bonita. Olha essa letra aqui, que legal. Quer ver? Vamos lá, né? Nas nossas fotos. Deixa eu abrir aqui. Não, essa não, essa não, essa não. Vamos nessa daqui. Olha essa letra aqui, que legal. Uma letra bonita, né? Trabalhadona. Nunca, jamais, nós iremos fazer uma letra assim do nada, né? Sem ter uma técnica de Lettering ou se ter uma habilidade motora muito boa. Inclusive, até eu também teria essa dificuldade de fazer. Como que a gente faz? Vou lá no Word, digito toda a minha frase, vou lá nas fontes, escolho a mais gordinha, mais bonitinha, mais trabalhada, mais decorada, enfeitada, ornamentada, todo lado que vocês conseguirem lá. Imprimo. Se não quiser imprimir, não tem problema. Você vem com essa folha com seu texto pronto e coloca debaixo dessa daqui. Coloca aqui debaixo. Deixa eu ver se tem uma folha com texto aqui. Não tem nenhuma. Deixa eu pegar uma revista que tem aqui. Ver se tem alguma coisa nessa revista que eu posso roubar dela. Uma revista de saúde que eu achei aqui. Vamos ver. Tá. Não é isso. Porém, é para vocês entenderem. Vamos fazer de conta que eu fui lá e imprimi um texto com essa letra aqui. Ou eu digitei só no Word lá. Aí eu vou pegar a minha folha. Vou pôr por cima, retinho, bonitinho. Ó. E aí eu copio, passo com lápis por cima e com a caneta, tá vendo? E aí eu fico com uma letra bonitinha. Vocês podem escrever um texto, vocês podem escrever uma poesia, vocês podem escrever uma frase, tanto em português quanto em inglês. Um aluno ontem, numa outra turma que também vai fazer trabalho, perguntou: professora, posso escrever em espanhol? Pode, gente, desde que você me mande a tradução, tá? Bonitinho. Pode colocar qualquer frase? Pode, Luiz, mas pensa numa frase bonita, não vão escrever palavrão ou algo ofensivo, tá? Ana, eu acho melhor a gente não usar a caneta tinteiro, porque esses R$ 130 aí vai fazer falta mais pra frente. Gente, quem é amante do Lettering, é que eu não trouxe hoje, ontem eu trouxe. Tem umas canetinhas que vocês têm no material de vocês aí, e aquelas permanentes, tem umas da Stabilo, aquelas, coisas que vocês já têm no material de vocês, não precisa comprar nada. Pode usar o lápis de cor. Por exemplo, aqui, ó, nesse W, ao invés de eu estar colando, eu posso pegar o meu lápis de cor e fazer uma mistura de cores e deixar ele mais bonito, tá? Eu posso colocar a letra do nome num quadradinho, fazer toda a decoração. Aí vocês vão na internet e vão pesquisar sobre letras decoradas, letras ornamentadas, modelos, sugestões. O que que tem que ter? Regra, obrigado a ter uma letra que comece a frase decorada, não precisa necessariamente ser a letra do seu nome.
a frase escrita bem bonita e o ornamento de volta, tá? Não precisa fechar toda aqui. Tem algumas iluminuras que ela, você coloca a régua e faz toda aqui. Enfeita toda em volta e o texto no meio. Também pode, tá? Isso aí tem vários modelos na internet. Tem que ser a letra que vocês escolheram, Luiz. Não precisa ser do nome de vocês. Aí, por exemplo, um aluno fala, professora, posso escrever o meu nome? Pode. No caso, teria que ser assim, né? Aí você colocaria a letra do seu nome aqui, o seu nome. Tem que medir para ver se vai caber o seu nome certinho, viu, gente? E aí, decoraria em volta. Pode fazer o nome também, tá? Mas, gente, o prazo de entrega é lá pro dia 18, tá? Eu vou colocar lá pro dia 18, vocês vão ter lá 2 semanas para fazer. Não façam com pressa, não façam mal feito, façam bonito, façam um negócio legal, porque depois eu quero recolher todos esses trabalhos e montar uma pasta para guardar, pra gente estar usando e vendo depois, que vocês ainda estão recém no primeiro ano, até o terceiro a gente consegue. Obrigada. Até o terceiro a gente consegue sentar um dia e vocês olharem todos os trabalhos de vocês. Então, esse trabalho é no Canson A4, tá? É obrigatório ter a letra decorada e em volta também, tanto o arabesco quanto fazer aquela moldura decorada, é obrigatório. E tem que ter, é obrigado a fazer com o preto, ou o prata, ou o dourado. Ah, professora, eu não tenho lápis de cor, não tenho canetinha, não vou sair na rua para comprar. Mas às vezes você tem um papel de presente meio prata, meio dourado, que você pode recortar e montar ali, tá? Ah, eu posso fazer com pedacinhos de papel alumínio? Pode. Dá um pouquinho de trabalho para colar, mas pode, tá? Gente, por enquanto, alguma dúvida? Vão me perguntando aí, que eu já vou respondendo. Esse aqui eu prometo que eu termino até o final da semana, até sábado, e mando para vocês no grupo, tá? Prometo que eu termino. É que ontem não deu mesmo. E eu tinha outro trabalho pra terminar, pra mostrar pros alunos, e eu ainda não consegui terminar. Não dá, é muito trabalho pra fazer pra vocês, e aí eu começo a fazer, e aí eu não gosto, aí eu faço de novo, aí eu não gosto, aí eu faço de novo. Tá? Alguma dúvida, a gente já pergunta, não deixa pra perguntar depois, porque às vezes eu não consigo, igual desde ontem eu não consigo abrir o WhatsApp das perguntas pra, das atividades. Então, quem me mandou, eu vou olhar depois, tá? Fica tranquilo. Outra coisa. No grupo de vocês tem um número novo meu lá. É naquele que é pra vocês mandarem atividade. Porque o meu número antigo, eu não tô conseguindo baixar as imagens. Então, eu vejo que você me mandou mensagem, mas eu não consigo ver o que é. Então, manda no número que tá no grupo. Tá escrito professora Vanielle no grupo, tá? Manda naquele número lá. É uma conta comercial, mas é pra isso mesmo, tá? Aí tem paciência. O Igor, a letra do seu nome, se você for escrever seu nome, é uma das mais decoradas que a gente encontra na internet. Dá uma raiva. Você para de preguiça. Isabelle nenhuma, Yasmin também não. Olha lá. Ah, outra coisa, as pessoas que querem fazer as decorações com flores, com algum tema, também pode, tá? Fica à vontade. Olha na internet, tem umas coisas bem legais. Sejam criativos, façam tudo a lápis. Ó, isso aqui que eu fiz pra vocês, por mais que agora já esteja no papel que é projeto ainda, se vocês olhassem bem pertinho aqui, não vai dar pra vocês ver. Tá cheio de marca de lápis que eu fui fazendo e fui riscando e não foi ficando bom. Então, usem a criatividade. Esse tipo de papel é uma coisa legal pra gente usar quando a gente voltar. Que é o papel vegetal. Eu comprei um bloquinho. Que daí eu vou fazendo ali os desenhos. Se eu gostei, eu passo ele para o canson, para o papel sulfite, onde eu preciso. E eu mostro para vocês pronto. Se eu não gostei, eu guardo de lembrança. E todo desenho que eu uso, ó, isso aqui é dos alunos da outra turma, eu vou guardando. Eu tenho um monte disso aqui em casa guardado, que uma hora ele vai servir. Quem mais? Leonardo, beleza. Gente, não é para sair de casa comprar material, tá? É para usar o que vocês têm em casa e usar a criatividade. Por favor. Lembrando que o trabalho é pro dia 18. Eu tô aqui olhando para cima porque o monitor hoje tá em cima, tá? Ele sempre tá do lado de cá, hoje ele tá em cima. Então, não deixa para tirar dúvida na última hora, tá? Perguntem sempre.
Esse aqui, Ana, esse transparente, na Mil Coisas tem, você chega lá e pede papel, é bloco de papel vegetal. Tem tanto do tamanho A4 quanto do tamanho A3. Eu amo o A3, porque eu posso fazer um monte de coisa nele, mas no dia que eu fui não tinha, eu comprei esse. Tá? Mas tem. Eu já pego o bloco logo, porque se eu pegar 2, 3, eu logo vou voltar. Até eu vou lá essa semana ver se eu arrumo mais. É, Luiz, então são A4, o tamanho de uma folha sulfite, tá? Gente, por que eu não pedi pra vocês fazerem no sulfite? Porque pra gente imitar o material que eles usavam antigamente, que é o couro, tá? O meu cabelo tá falhando. Então, por favor, tentem fazer o mais próximos possíveis. É, um aluno sugeriu na outra turma se ele poderia estar envelhecendo o tecido, envelhecendo o papel com chá, né? Põe no chá e põe em secar, ou no café. Se vocês manjarem da técnica, faz isso. Se não, nem tenta, tá? O chá mate-leão, se você fizer o chá e jogar em alguns lugares da folha, ela dá uma envelhecida na folha. Fica muito bonito, fica parecendo um pergaminho. Dudinha, qual Dudinha é você? Pra eu pôr na chamada aqui. Tem uma Dudinha, eu quero saber qual é. Avisa a prof aí, Duda, qual é você? Uma feia falando da outra, né, Pietra? Não vejo a hora de vocês voltarem pra escola, pra eu poder estar na cola de vocês infernizando até onde não dá. Vão sonhar comigo. Duda Leite, beleza. Gente, então é isso. Alguém tá com alguma dúvida? Já pergunta. Eu vou fazer minha frase em latim. Tá, beleza, sem problema nenhum. Fica ótimo. Você me faz o meu trabalho. Senão você vai ver o seu. Tá? Gente, faça com carinho, faça com vontade, porque eu planejei tão bem essa atividade, sabe? Eu pesquisei bastante pra mostrar pra vocês. É, na atividade que eu vou mandar no grupo, né? Com prazo, tudo bonitinho. Tem links de pessoas que fazem isso. É maravilhoso a técnica. Gente, é muito legal. É pra vocês assistirem, pra vocês terem uma ideia de como é trabalhoso. E tem um vídeo, um ou dois, que ele fala em inglês e o outro em espanhol. Não dá moral porque ele fala, não. Só vê a técnica que ele faz, mas não deixa de assistir, não, tá? É muito legal. Gente, então é isso. Beijo, a gente vai se falando. Não deixa de fazer meu trabalho, eu vou fazer em casa. Vocês viram que tudo que eu explico pra vocês, a gente tá na nossa apostila, todas as atividades que eu passo, eu tento fazer um pouquinho pra vocês entenderem o que que é, tá? O link vai ir na atividade que eu vou enviar no grupo. Eu vou enviar assim, atividade de artes. Aí quando vocês abrirem aquela folha, lá tem os links e aí vocês podem assistir. Tá bom? Beijo. Até mais.